Everton Silva é um lateral direito de 26 anos que chega ao Remo em 2020. Tu estás no Currículo Torotático, o programa que analisa os novos contratados do teu time. Então, já deixa teu like, já deixa tua curtida aí e bora pra análise. Everton Silva começou a carreira no Ferroviário, depois rodou por Vitória, Icasa e vários outros clubes do Nordeste, como Asa, e estava no Sampaio Correia. No ano passado, o jogador estava no Sampaio Correia, onde disputou 26 partidas, sendo titular em 22 das 24 da Série C. Detalhe que o Sampaio Correia subiu como vice-campeão, ou seja, Everton Silva foi peça essencial dentro dessa equipe na Série C do ano passado. Ele até marcou o gol na final, o seu único gol no ano, e terminou a Série C com 3 assistências. Este ano, antes de chegar ao clube do Remo, ainda estava no Sampaio Correia, onde fez 4 jogos e deu 4 assistências, a maioria delas em uma goleada do clube por 7-1 no estadual. Então bora analisar agora as características do Everton Silva. Ele é um jogador muito importante nos cruzamentos, mas ele também é importante nessa saída de jogo. Ele consegue iniciar jogadas, tocar, passar e receber lá na frente para então cruzar. Então esses cruzamentos dele, que normalmente são perigosos, tanto com o pé direito quanto com o pé esquerdo, são fundamentais para o time que ataca pelo lado dele. Aqui a gente já percebe outro lance dele, que ele começa a jogada lá atrás, passa, espera a bola chegar nele, e aí que a bola, quando a bola chega nele, ele opta pelo cruzamento, mas o cruzamento não da linha de fundo, o cruzamento ali da meio da entrada da área, e quase acerta até o gol. Outro lançamento dele recebendo pela direita, tenta o cruzamento ali daquela mesma zona, e a bola acaba passando. Outro lance parecido, mas dessa vez ele corre muito pela linha de fundo, tenta o cruzamento mais rasteiro. Então nesse jogador que ataca muito pelo esse lado direito. Ele é um lateral direito ofensivo, um lateral direito que tem que ser utilizado principalmente no ataque, que é onde ele aparece muito melhor do que ficar muito preso ali. Tem aquele lateral que tem que atacar no espaço, aquele lateral que tem que atacar com velocidade, principalmente. Que ele percebe lances exatamente isso, dele recebendo a bola um pouco mais à frente, e aí ele corre atrás dela, pega a bola do espaço no 1 contra 1 contra o adversário, e aí tenta cruzamento, em alguns momentos conseguiu assistência, em outros cruzamentos muito perigosos, mas quase sempre atacando por ali, tendo essa jogada de apoio, de tocar e passar, e aí recebe a bola mais na frente, tenta o cruzamento, em alguns momentos cruzamento com a perna direita, em outros momentos cruzamento com a perna esquerda, que torna ele um jogador imprevisível. O marcador não sabe o que o Everton vai fazer, não sabe se ele vai levar sempre para a bandeirinha, como alguns laterais, não sabe se ele vai cortar sempre para o meio, como alguns pontas. É um jogador que mostra mostrou essa imprevisibilidade. Em alguns momentos ele até arriscou o chute, quando ele corta para dentro, inclusive o gol que ele fez no Sampaio Correa na Série C foi esse, de cortar para dentro e finalizar para dentro do gol. Em outros momentos não, ele chutou com a perna direita, então ele foi previsível tanto no cruzamento quanto no chute, o que é uma característica fundamental para um jogador que normalmente está sempre em duelo, está sempre ali, às vezes até em inferioridade numérica dentro daquele espaço. Então, ser imprevisível é fundamental. E o outro ponto do Everton que a gente está vendo aí é que ele é um jogador que lança bolas muito bem. Então, ele é um jogador que pega a bola ali pelo lado direito e lança para o ponta daquele lado, ou até mesmo para o centroavante atacar em diagonal. Então, essa saída de bola mais acelerada, ele é capaz de fazer também, que pode ser um ponto muito importante, pois pega o adversário em contra-ataque, pega o adversário em transição defensiva, explora a velocidade de seus atacantes. Assim como ele gosta de ser usado no espaço, ele também consegue usar o espaço para acionar seus companheiros. E com mais aqui, a gente consegue ver lances dele sendo importante nessa saída de bola. Carregar a bola, tocar para o meio de campo, avançar, receber mais lá na frente. Então, essa saída de bola é fundamental para tirar a pressão do seu time e chegar ao ataque. E ele, sendo esse jogador que pode sair de uma maneira mais rápida, pode sair de uma maneira mais lenta, carregando a bola, tocando e passando, recebendo lá na frente. É um jogador muito importante e também mostra sinais de boa marcação. Jogador que marca bem, que acredito que num contra um é muito difícil ganhar dele ali quando já está sustentando a linha. Então, um jogador que mostrou muitos recursos, tanto ofensivos quanto defensivos. E aqui a gente pega o mapa de calor dele em 2 jogos. Como o Sampaio Correa não estava na Série B, e o SofaScore não analisa os mapas de calores na Série C, a gente pegou o lance mapa de calor do Everton no confronto do Sampaio Correa contra o Palmeiras na Copa do Brasil. Que a gente percebe como o Everton ataca muito pelo lado direito, mas ele é um lateral mais equilibrado também. Quando precisa defender, ele defende ali, principalmente naquela zona
um pouco mais à frente da área. Ele pega muito a bola ali, também por ser esse jogador de saída de jogo. Mas também ele aparece muito no campo ofensivo. Mais ou menos ali naquele no final do segundo terço e no começo do terceiro terço ali, do último terço. É um jogador que é muito equilibrado. Ele atua muito ali entre os terços, principalmente entre o primeiro e o segundo, e o segundo e o terceiro. Ele é um jogador que ajuda na saída de bola e ajuda na finalização da jogada, o que é um ponto muito importante, porque com essa movimentação acha espaço e é sempre uma boa opção, porque ele também é imprevisível lá na frente. Ele pode arranjar um gol, pode tentar um cruzamento, pode tentar um passe, cruzamento com a perna esquerda, com a perna direita, sendo um jogador que não é fácil de ser marcado pelo adversário. Aqui a gente já adotou que o Remo provavelmente vai jogar esse 4-4-2 losango. O Leão deve atuar nessa função, nessa formação. Então o Everton Silva tem tudo para ser o lateral direito titular do clube do Remo. Então vai jogar ali na posição de lateral direito. Mas quais as funções que ele pode fazer? Ele pode ser um jogador que no ataque, por exemplo, o Remo atacando em um 3-4-3, com o recuo do volante, a subida do Everton, a subida do outro lateral por aquele lado, ou então lateral fecha a linha de 3, independente ali, mas se o Remo atacar em um 3-4-3, o Everton pode ser aquele ponta direita ali na hora de atacar, porque ele tem características ofensivas muito boas. Então não é necessário o Remo ter um ponta direita de fato ali, pode usar o Everton como esse ponta direita, e em alguns momentos pode inverter, e aí transformar o lateral esquerdo em ponta, e aí o Everton fica mais ali atrás para tratar dessa saída de bola, porque ele é um jogador que tem capacidade para isso também. E aqui uma outra alternativa, o Remo atacando meio que um 3-3-4, tanto com o Everton aberto por um lado e um outro jogador aberto pelo outro. Pode ser um ponta, pode ser um meia, pode ser um dos volantes esquerdos que o Remo tem, como o Júlio e o Lucas. Então o Everton é esse jogador que tem capacidade de, quando o Remo tiver em organização ofensiva, quando o Remo estiver atacando, ele pode funcionar como um ponta, porque ele tem características ofensivas muito importantes que podem ser diferenciais, não só no Campeonato Paraense, como na Série C. E aí, vocês gostaram desse vídeo? O que, vocês acharam da contratação do Everton? Será que é o lateral que vai resolver esses problemas do Remo pelo lado direito? O problema do Remo já vem há um bom tempo, né? Então comenta aí embaixo, não esquece de deixar o like, compartilhar com os amigos e se inscrever no canal, porque é muito importante. É só clicar aí no botão, é totalmente gratuito. É isso, galera. Valeu!